Bom, pessoal, o Volkswagen Virtus 1.6 automático já está chegando às concessionárias da Volkswagen. É a versão MSI. Vocês podem ver aqui MSI. Olha o consumo dele aqui, ó. Consumo segundo o Inmetro Virtus 1.6 MSI automático. Na cidade, 7,8 de etanol. Na estrada 9,8, com gasolina 10,8 e 13,8. Ele é... Essa versão aí tá saindo a R$66.300. Vocês podem ver que ele tem um embleminha aqui, Virtus MSI automático. Então um motor 1.6, com 117 cavalos e 16 kgfm. Essa versão já está com o pacote Connect, né, que traz essas rodas de 15 polegadas, traz a central de informação e entretenimento com espelhamento de modelo, tela. Que também está com o pacote de segurança, né, que inclui o Hill Assist, o controle de estabilidade e o controle de tração. Então é a nova opção. Esse carro fica abaixo de 70 mil, não sei... Nessa versão com todos os opcionais, eu acredito que não. Mas... na versão, pelo menos sem alguns opcionais, ele fica abaixo de 70 mil. Então ele se enquadra na isenção total de IPI e ICMS. E aí um outro modelo do Virtus MSI automático. Aí vocês podem ver. Nós estamos aqui na V12 Motors. Depois a gente vai fazer um test drive com esse carro aí, só pra a gente ver como que ele anda, né? O Virtus 1.6 MSI automático. Vocês podem ver o volante com comandos multifuncionais. Por dentro ele é muito parecido, né? O revestimento em tecido. Esses carros estão acabando de chegar nas concessionárias, né? Você pode ver o embleminha MSI aqui. E a dianteira com um elemento cromado. É um carro, sabe, uma opção bem interessante, abaixo de 70 mil reais agora. Principalmente o Polo, né? Os dados de consumo do Virtus 1.6 MSI automático. Eu acho que ficou faltando o descansa-braço, né, central. Isso aí, para um carro automático, né? Mas no mais, um carro excelente, 520 litros de porta-malas, bem legal. Bom, é isso aí, pessoal. Depois a gente vai fazer um test drive com esse carro aí e a gente posta nossas impressões dinâmicas do Virtus 1.6 MSI automático, depois vamos fazer do Polo também. Um abraço.